Isso é promissor. Eles não entraram. Ah. Ah.
Essas figuras parecem aquelas criaturas, mas são graciosas. E a Shio, deusas da proteção. A caixa prateada de Ischel foi forjada no paraíso e trazida à Terra. Aquelas criaturas fizeram a caixa? Nenhum falso deus ou fanático poderá passar. Eles a estão protegendo. É por isso que me abordaram tão agressivamente? Eles mantêm a caixa aqui até que o sol se renove. Aqui. Tem que ser aqui. Um eclipse e uma garça. É como as tatuagens da Honorato. Mas onde está a caixa? Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Eu posso usar isso para sair daqui. Sim.
que pular. Não tem outro jeito. Consegue me ouvir? Tô aqui. Não estamos na Unurato. Estamos numa caverna próxima. A entrada tá marcada com uma garça e um eclipse. Eu tô a caminho. Você tem licença, Lee? Um arado tradicional ainda utilizado nos Andes, até mesmo fora de Paititi. Às vezes, os métodos mais simples ainda são os melhores. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Talvez eles pudessem dar uma ajuda. Tá com você? Era uma armadilha. A caixa foi levada e a Honorato capturada. Nós sabemos. Estamos criando um plano. Ela está na prisão perto do antigo templo. Hakan fez uma investida e foi pego também. Vamos atacar a ponte que leva até a prisão. É arriscado. E se eu subir aqui, libertar ela e daí sinalizar para atacar? Isso pode funcionar. O Edson está averiguando o templo no Distrito Superior. Ele pode achar uma entrada. Vou falar com ele. Teremos reforços quando você a liberta. Muito bem. Para dar força e segurança. Obrigada. Lara. Vou libertar ela. Acredita nisso? O grande se dedica e escuta o criador. Não tenho espaço suficiente para isso. Basta! Impossível. Não posso levar mais nada. Muitos de nossos guerreiros foram capturados. Se não forem libertados, talvez sejam sacrificados, assassinados. Todos esses soldados mortos, bem mais rebeldes do que sectários. Hachevanu chikin topikonov. Chenhumpel batelilu chhelbe shunahe. Beishan in tubu. Minnanu nukolov, malo. Yevel mishutz kanzani lobi. Tzokili luchetz, dantike. Beili kun mosalo. Hachwahelu minton utzil waminan kukulkantik minnalone. Isso descreve alguma coisa perto daqui. De costas um para o outro, dois irmãos de guerra. Eu repouso aos pés daquele que observa a serpente sombreada. Um
Eu tinha que ter feito alguma coisa. Agora a Onurato foi capturada. E os outros rebeldes vão fazer deles um exemplo. Céus, que bagunça! Peguei. Lara, seu disfarce de guarda-serpente é ótimo. Descobri a senha da prisão onde estão mantendo a minha mãe. Olhos inocentes piscarão ao amanhecer quando a fraqueza ceder. Entendido. Vamos libertá-la, Etsley. Tem mais uma coisa. O Rakan foi capturado. Precisamos de todos os nossos rebeldes na luta. Ele é o pai da minha amiga Kayara. Se ele for sacrificado, eu... Eu verei o que posso fazer. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Só os exaltados e sapientes podem adentrar neste solo sagrado. Olhos inocentes piscarão ao amanhecer quando a fraqueza perecer. Pode passar. Por quanto tempo irão manter essa rebelião de Araki? Até nós vencermos. Amaru, lembre-se de quem você é. Eu sou um de vocês. Sim. É por isso que mandou me prenderem? Se meu irmão estivesse vivo, que esteja em paz... Sim, ele acharia essa discussão uma perda de tempo. Volte para casa. Eu estou em casa. Esse é meu lar. Onurato, contemple por um instante. O quanto o pai de ti prosperará quando raiar o amanhecer de um mundo sem ameaças externas? Não é você a ameaça? Recriar o mundo? Nós criamos o destino, juntos como somos. Tudo o que eu sempre fiz foi por pai de ti. Tudo! Quando ela estava dividida, eu a unifiquei!
Sou o único que vê a verdadeira ameaça aqui. Você vem e vai, como se sua vida aqui fosse uma opção. Sim. Eu vivi no mundo exterior e eu vi o que está por vir. A cada dia, isso se aproxima. Pai Titi não sobreviverá à invasão. Tudo que somos será tomado de nós e destruído. Então precisamos enfrentar isso juntos. Em acordo com a vontade do povo. Restaurar o sol. Isso garantirá a segurança de Pai Titi por um tempo. E depois, não impedirá que a descubram e a invadam. Nosso destino é estarmos condenados. Não! Não! Nós sejamos ousados! Indecisivos! Haja comigo. Preciso da sua inteligência e resiliência em meu mundo. Um mundo dominado pela seita Kukulkan? Ou deveria dizer Trindade? Se o que você quer é o controle, pode tê-lo. Só me ajude agora, garanta a segurança de Pai Titi. Fique à vontade para governá-la como quiser. Darei o trono a você. Eu farei isso. Não. Eu encontrarei a caixa e restaurarei o sol. Que a luz dele julgue você. Por que me despreza tanto? Leve ela de volta para a cela. Pode me mandar de volta, mas nunca trairei nosso povo. Não, você só falhará com eles. A caixa se foi. Um missionário, Andrés Lopes, arrombou há 400 anos. O quê? Você desperdiçou sua vida procurando no lugar errado. Agora me deixa.